Qual o nome desse aí, Sérgio? Scooby. Scooby? Scooby? Pronto. Scooby? Abri. Olha lá, Toro. Olha lá, aquele ali, ó, Toro, tá vendo? Tem um pau, ó. Que é o Cícero, ó. Que é uma lagoa. Entendeu? Só que ele é o Toro, já que é o Toro, é o cachorro. Olha lá, ó. Toro, pega. Olha lá, busca lá, Toro. Pega lá, pega. A gente fica vendo esse monte de quadradinho? Você tá filmando ele? Tô. Eu acho que tem que ver um monte de quadradinho, porque ele que mostra o centro. Vem, quer pegar agora o Toro aqui. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Eu não posso, eu tô de chapaço, não. Vem pra pegar aí dentro. Agora eu pego. Aí, eu falei que eu pegava. Vai, ele quer puxar pro lado da água, mas não vou não. Aqui, ó. Aí, eu segui. Esse pau vai quebrar, rapaz. Não, eu pra não vou não. Vou nada. A água, hein? Tá fazendo frio. Ô, Toro, tive uma ideia. Segura. Ah, não. Assim não vale. Vem aqui. Aqui, não. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Segura. Não, segura aqui. Segura firme, hein? Segura aqui, Toro. Vem aqui, ó. Ia rodar ele. Ah, não vou não. Não vou fazer sua vontade também, não. O que você tá fazendo aí, Toro? Faz um tempo que eu não ando de moto. Tá com calor? Tem, Toro. Vamos na água agora. Ai, tá louco. Toro. Toro. Ah, eu vou falar uma coisa. Sai daí, rapaz. Vem, Toro. O que tá fazendo aí? Comendo café, Toro. Cachorro comendo café. Essa foi boa. É tão gostoso assim, Toro? É, eu sei que a gente bebe café, mas comer café é só você mesmo, né? Tá gostoso comer café, tá? Hein, Toro? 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 Pessoal, alguém já veio aqui, já deu uma cutucada nessa árvore. Que árvore que é essa aí, Manzazinho? Manzazinho, hã? Qual é essa árvore aí, o nome dela? Abelha. Qual o nome da árvore? A árvore? Essa eu não sei, não. Dá uma olhada lá dentro, gente. Alguém já mexeu ali, já. Você é mandioqueira, mas... Olha a festa. Olha, pessoal. É o bicho, mas o bicho é perigoso, Miguel. Vem não, vem não. O bicho útil. É a abelha. Abelha. Abelha, isso. Abelha, bicho? Mas não é abelha, bicho, não. É abelha. Abelha. Abelha é inseto. Abelha, é inseto? Inseto, é. É inseto? Abelha, inseto. É. Abelha, ela é um inseto. Não é? Não é um bicho. É. Olha o Miguelzinho aqui, ó. Ah, o ferro. Ô, Miguel. Ô, Miguel. Abelha é um inseto. Você entendeu? O ferro. Hã? Abelha. Abelha. O ferro. Abelha é um inseto. Arru, o ferro. Arru, o ferro. Essa expressão aqui é de admiração. Eles falam, ferro. Apotão. Vai lá perto, não, que ela pode picar você. Apotão. O que que ele tá falando? Tá aprendendo a falar agora? Não sei o que ele tá falando, não. Que é, Miguel? É mais um bicho. Perigoso. Aqui em Minas, quando eles admiram alguma coisa, fala, arru, ferro. Ele já aprendeu a falar, já. Em Minas, assim, nessa região que eu tô, né? Só chega e sai.
E sai, chega e a festa tá lá. Olha o tronco da árvore que elas estão. Arranchada. Olha. Pegando no nariz, né? Ah, se pegar uma rapaziada no nariz, dói. Vai, sabe? Gente, a Madalena observou uma coisa com a minha filha. As formigas estão carregando a massa da do jatobá. Olha aqui, ó. Aqui pra dentro da... Você tá bem no pé da casinha delas, é, ali, ó. Olha lá. Elas pegam ali, ó. E estão conduzindo lá para... Desce, as telas lá. Ó. Olha lá, Cícero, olha Vou aqui, mostrar ó. Pra vocês aqui. Essa aqui agora ganhou. Meu Deus, esse é o essa tamanho. Pode ser chamada de a incrível ruca. Caiu, tadinha. Não, ela vai carregar, tá carregando. Como que pode carregar? Não pisa, não. Olha o tamanho que ela tá levando, olha. É incrível o tamanho do I. Tá sozinha, né, Cícero? Tá sozinha. Eu não tô vendo nenhuma ajudando lá atrás, não. Tem uma folha tá atrapalhando ela. Miguel, deixa ela atrapalhar, Miguel. É, ela pegou uma carga pesada pra carregar, hein? É. Miguel, você tá bem em cima das formigas, Miguel. Ela merece um descanso. Miguel. Eu vou pegar esse tubo aqui. Ai, tá. Bem no seu pé.